Eu sou Claudineia Neres, sócia proprietária da Play Imobiliária, e a partir de hoje nós inauguramos oficialmente o nosso canal aqui no YouTube. Aqui eu vou te apresentar as melhores oportunidades do Vetor Norte em condomínios, loteamentos e as melhores opções do mercado para que você possa, assim como eu, viver aqui no Vetor Norte. E hoje nós estamos aqui no condomínio Grand Royale Aeroporto, nessa casa nova de 3.800.000 com 4 quartos, sendo 3 suítes. Uma casa com 500 metros quadrados de área construída que você pode adquirir a partir de agora. Vem comigo. Aqui nós temos uma garagem para 5 carros, mas lembrando que lá na frente cabe mais carros sem a área coberta. Já começando por essa porta, que é uma porta toda em madeira maciça. Aqui nós temos essa parte da escada que daria para fazer uma adega de vinho. Então seria uma excelente opção. Já aqui dentro temos um lavabo que daria para colocar um chuveiro se a pessoa quiser, né? Ou então pode deixar como lavabo. Mas eu acho interessante, já que já tem um acabamento aqui, seria uma opção de mais um banheiro. Todo já com o teto rebaixado em gesso. Primeiro quarto que eu usaria como escritório, seria uma boa dica. E o máximo dessa casa é porque ela é toda automatizada. Nós temos aqui as cortinas, que eu acho muito legal você acordar de manhã, ter essa facilidade para abrir a cortina, já toda automatizada. Fechar, dá até para ficar brincando. E esse imóvel, a gente tem uma coisa que é muito bacana, que é as portas brancas, que na hora do seu projeto de arquitetura, a gente sabe que faz muita diferença. Já chegando nessa sala, olha a amplitude dessa sala. Imagina o quanto que você pode trabalhar aqui para a questão de decoração. Temos uma lareira pronta para uso. Aqui temos janelas que daria para o jardim lá fora. Depois a gente vai mostrar para vocês aí, para você entender como que fica. Chegamos aqui na parte da área gourmet e da cozinha. E eu simplesmente estou encantada com essa churrasqueira. Nós temos a pia. Olha, eu adoro esse pia. E tem água quente e fria, tá? Agora começa o tempo de frio, então não vai ter esse problema para lavar vasilha. Sem desculpa. Cooktop. Pronto para receber os armários aqui embaixo. Então dá para fazer muita coisa. Seguindo para cá, nós temos mais um espaço amplo que você pode usar aí ou para fazer uma área gourmet ou para colocar móveis que integram aqui a piscina, porque aqui a gente abre totalmente, já integrando a piscina. A piscina já está iluminada agora à noite. A ducha, para você tomar aquela ducha nos dias quentes antes de ir para a piscina. E o espaço que nós temos aqui para que você possa utilizar nos móveis para a piscina é muito amplo. Acho que dá para ter uma noção do tamanho de espaço que a gente tem aqui. E mesmo à noite, olha as luzes lá, como que fica maravilhoso. Lembrando que durante o dia, essa imagem também é perfeita porque é toda verde. Eu preciso mostrar aqui, em complemento aqui à área gourmet, nós temos um lavabo. Tá lindo, olha. Lindo. Pode vir para você ver um lavabo com tamanho bem grande e o acabamento está perfeito, perfeito. Isso aqui é muito bom para quem é dona de casa, sabemos disso, que quando estamos fazendo algum evento, alguma festinha, não ter acesso aos banheiros lá de cima para evitar sujeira. Agora nós vamos acessar a parte de cima da casa, que são onde estão os dormitórios.
E lembrando que a casa, aqui nessa parte de baixo, é toda em porcelanato, um porcelanato cinza, um cinza bem bonito. A parede é em cimento queimado, escada em granito, guarda-corpo em vidro, todo em vidro aqui, as ferragens do acabamento em bronze. E tá maravilhoso isso aqui, olha. Com iluminação que não dá pra cair, tá, gente? Então fica tranquilo. E só tem essa escada na casa. Então, sem problemas aí com a questão de escada. Primeira suíte do imóvel. Uma suíte ampla. E lembrando que essa é a menor das suítes, hein? Pode vir aqui comigo. Mesmo sistema da outra janela lá de baixo. Mesmo piso também aqui nas suítes e na parte superior do imóvel. E aqui o banheiro da suíte. As louças, todas as torneiras têm um misturador de água, que seria aí a água fria e a água quente. E é uma suíte bem grande. E essa suíte seria do filho preferido, hein? O acabamento tá lindo, perfeito. Misturador de água também. Aqui o nicho iluminado, muito maravilhoso. E sabe por quê que essa é a suíte do filho preferido? Porque, olha, além da amplitude, tem varanda, coisa que a outra suíte não tem. Vem cá para conhecer. E é uma varanda bem ampla, dá para fazer muita coisa. E chegamos na cereja do bolo dessa casa, uma suíte master que é de tirar o fôlego. Vem comigo. Nós temos aqui um closet bem amplo e espaçoso. Para nós que somos mulheres, a gente sabe o quanto isso é importante, porque você pode fazer a marcenaria do seu jeito para que fique ainda mais incrível. Na suíte master, nós temos toda a iluminação moderna, em acabamento em LED, luz branca, que é muito importante na hora da maquiagem, que a gente sabe disso. Aqui nós temos o banheiro. E olha esse banheiro. As cubas estão maravilhosas. Aqui você pode instalar os 2 chuveiros. E aqui tem um nicho iluminado, que eu acho assim o máximo. Saindo da suíte master principal, vou mostrar para vocês esse mezanino. Ele pode ser utilizado para um home office com vista, porque a vista aqui é simplesmente perfeita. A gente vai mostrar também as imagens para você durante o dia. E aqui você tem uma visão da sala, lá embaixo. Então dá para até interagir com as pessoas que estão lá perto da lareira. E eu escolhi o meu lugar favorito nessa casa para finalizar esse vídeo, já aqui à vontade, com o meu vinho. Gente, a vista é só você vindo para conhecer, para entender o que eu estou falando. Aqui no Grand Royale Aeroporto, você está convidado a vir conhecer esse imóvel comigo. Play Imobiliária, mais que imóveis, seu próximo endereço.